Se achar um espinho no chão, caso você for nível baixo, ou caso você for do meu nível, ó, do meu nível você pega um espinho no chão.
ou da aranha ali, ou lá em cima. Se tu achar uma espinha no chão, se for, tipo, tiver umas 15 abelhas, pode até pegar. É, mas se for, tipo, se tu pegar um espinho no chão, caso você for pegar um espinho no chão, um nível baixo, tipo, bem iniciante mesmo, não pega. É pedir pra morrer. Porque nasce uma abelha muito forte. É a abelha viçosa. É a abelha mais chata desse abelha. Não, não é mais chata, não é mais. Tá bom, mas enquanto você tá gostando das dicas que eu estou dando, já deixe seu like e se inscreva. Mas é que eu tenho outra dica extremamente boa. Eu fiz vídeo aqui no canal pra pegar um bagulho, só que eu vim fazer um vídeo aqui. Pá! Pegar um bagulho. Bichão simulator. Ah, não. Você vem pra cá. Tu vai começar o jogo. Aí não sei como, tu vai ganhar um ovo normal. Vem aqui. Coleta. Pum. Pronto. Coletou. Agora vai pro... Oh, tristeza. E um real de ele fica muito triste. Mas não tem necessidade de qualquer jogo. Aí você vai pegar... Tu vai pegar o real de ele ali. Vai chegar aqui, vai chegar no teu com meia pá, entendeu? Bem simples. Depois de tu colocar... Depois de tu colocar... Vou dar um exemplo, infelizmente vou ter que arriscar um real de ele. Tristeza. Você vai pegar, vai lá pro fundão, caso tu tenha bastante item. Vai lá pro fundão. Tu vai pegar... Vou fazer assim, né? Arrastar e tacar. Entendeu? Mas vai vir uma abelha qualquer coisa. Vai ver uma rara época. É isso. Aí tu vai pegar. Aí vai vir pra cá. Aí depois que tu liberar 5 abelhas, tu vai liberar um novo lugar aqui. Aí ele aqui. Aqui, vai liberar aqui. Vai ter essa aranha. Tu fica matando essa aranha de longinho assim, né? Correndo, senão ela vai acabar te matando. E você morrer, vai embora. Aí você pega, mata a aranha, vai embora. Agora que eu vi que eu fui matando. Cheio de mulher. Cheio não, né? Aí já que tu é iniciante, tu compra ovo aqui. Mas um lugar incrível pra tu passar mesmo, incrível mesmo, é aqui. O melhor lugar possível pra tu vir. Aqui. Faz a missão desse cara? É muito bom. Desse cara... Calma aí que eu tô com isso. Vocês não vão ter o... Acho que vocês não vão ter o canhão. Meu paraquedas, com certeza. Mas esse é bem aqui. Aí você vai ficar. Aí. Quando tu for um paraquedas, eu vou pegar uma botinha pra mim. Tá tudo bem. Vai subir aqui. Aí se tu conseguir subir aqui, acho que eu vou fazer. Acho que é uma abelha aqui. Vou pegar uma abelha aqui. Uma abelha super dotada. Ai, tá atrapalhando tudo. Eu botei um matinho ali pra prender, pra não, a porta não ficar aberta. É, eu percebi, a porta tava travando. Aí quando tu tiver meu nível assim, mais 25 abelhas, vai liberar
comigo, eu tô meio bugadinho. Vai liberar. Vai liberar. Não, já fui muito além. Botou. É aqui, ó. Você vai já muito além, né? Já fui muito além. Muito já. Pega, vai dar um TP aqui. Vou pra cá. Ele vai vir. Aí. Eu não recomendo você gastar ticket. Eu vou ganhar um ticket. Não recomendo você gastar. Aí troca pra isso aqui. Tem mais abelha no topo médio. Olha, eu tô ferrado que é 24, né? Não sei quantas abelhas eu tenho agora. Eu tô indo com a minha. Agora eu tô pronto. Tá vendo? Agora eu tenho mais um espacinho aqui. 28 abelhas já. É só duas. Vou completar tudo e eu tô com o bloco bugado. Bugado. Aí tu pega. Se tu conseguir, faz assim. É pra cá. Vem pra cá. Tu não vai entrar no bagulho. Acho que tem como sim. Subir por aqui, ó. Algum lugar assim, ó. Me lembro onde tinha como subir aqui. Não é, ficou pro loucão, mas tem como sim, eu acho. Tem como tu comer, pegar aqui assim. Bum, bum, pular, entendeu? Subir. É como eu tô conseguindo mesmo pra conseguir aqui. Mas tem como, acho que tem. Se não der assim, faz assim, ó. Vem pra cá. Vai subir aqui. Ah, não é possível. Aí, alguma dessas partes lá. Aí tu vai subir. Chegar lá em cima, pegar o ticket. Pegar. Aí, vai dar tudo certo. Vamos ver se no, gravando vídeo pro YouTube dá certo. Se eu tenho sorte. Oi, vai assistir meu último vídeo de Free Fire na moral, né? A humildade da cenoura. Na moral. No próximo vídeo eu vou aparecer mais forte. Assim, eu espero. Demora. Isso daqui não é garantido, testei. Tem que completar a missãozinha. Eu vou no passo. Peguei dois bancos, tá bom? Peguei dois bancos. Me dê bem. Dois dados. Os dados acho que nem tem como comprar assim, só fabricar um negócio ali. Mas aqui. O Royal Jelly, eu comprei um, tecnicamente, por 25 mil. Oi! Levo! Olha o preço dele natural. Peguei muito barato. Então, esse foi o vídeo. Se gostou das dicas, deixa seu like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!